Oh.
Yours, guys. Se são viadutos, como é que se corrugem, levantados pelo tempo, onde as velhas bolinhas para leste restam sobrancelhas. A estação partiu dos carrinhos. Quando é o fluxo do S-Band para Mariendorf. Se são janelas, iluminam prostitutas, nomes rios e carícias obscenas. Thank you.
sangue. Te faço eu aqui com as mãos manchadas de sangue. Vamos todos fazer brás.
Agradável ser sitiado, não é? Então, o São Francisco Xavier veio excomungar a Nossa Senhora de Fátima, porque já o fez vir duas vezes. Veio excomungar a Nossa Senhora de Nazaré, porque só gosta de festas lá no sítio. E agora pode ir embora, caralho. Daqui a um bocado parece o Júlio Pereira. O Júlio Pereira ou o Fernando Pereira. E esses gajos.